Olá, você está no canal do Vicente Reinaldo. Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Porque a cantoria, viu, Padre Zecando, ela se sustenta, ela existe em três pilares. São os três pilares: produção, divulgação e consumo. Produção, nós cantadores. Divulgação, os apologistas e ouvintes. E o consumo, o povo em geral, né? Aquele que eventualmente se depara com a cantoria de repente, pela primeira vez, fica encantado ou não gosta, né? E depende do gosto da pessoa. E aqueles que são assíduos, que são ouvintes, que são assíduos. E aqueles que, além de ser assíduos para ouvir, também são os divulgadores, os promoventes, os apologistas. Então, para todos vocês, um abraço bem apertado e um beijo em cada um. E em cada uma. Vamos cantar o Moto de Batista, né? Já é agora? Agora já emendar, porque hoje o tempo é corrido. Então, tem muita coisa, tem áudio de Dantas, de Moranguinho e aviso de cantoria. Dois puxando e quatro empurrando. Moto de Batista de Areia é o seguinte: Erivaldo perdeu a luz da vida, mas ganhou luz eterna lá no céu. É assim. Opa! Eita, Batista, agora foi fundo, em 10, né? O mote indecassivo é a prova de fogo do cantador, né? É você, né? Que falta faz esse companheiro, um colega, um amigo e um irmão? Fez muito por nossa profissão, Erivaldo da Silva de Monteiro. Mas foi vítima de um vírus traiçoeiro, assassino invisível e tão incrível, que o poeta não fez nem escarcéu, desistiu de lutar e fez partida. Erivaldo perdeu a luz da vida, mas ganhou luz eterna lá no céu. Erivaldo ganhou a luz do dia, mas trocou pela luz celestial. E a luz da lanterna terrial sempre sofre blackout de energia. Quem reside na terra não queria que ele fosse morar no Beleléu, mas por ter sua alma sem label, mereceu lá no céu santa guarida. Erivaldo perdeu a luz da vida, mas ganhou luz eterna lá no céu. Batista de Areia tem saudade, Erivaldo cantava e dava tema. Foi Moreira quem fez o seu poema sobre a sua visão, isso é verdade. A Covid sem dó, sem piedade, carregou da cultura esse troféu. E se esse vírus pudesse virar réu, não teria perdão, pessoal homicida. Erivaldo perdeu a luz da vida, mas ganhou luz eterna lá no céu. Erivaldo da Silva teve luz pra andar nas estradas do amor. A ninguém, pois negava o seu favor, mas partiu conduzindo a sua cruz. Ao chegar na morada de Jesus, disse: um anjo chegou o nosso troféu. Jesus disse: você não está ao léu, no meu reino tem vaga garantida. Erivaldo perdeu a luz da vida, mas ganhou luz eterna lá no céu. Eita, mote bom de Batista de Areia.